Cuida, turma boa. Galera, é o seguinte, galera. Tô vindo aí pra pedir aí humildemente a galera aqui que não é inscrito no canal do parceiro Hunter.M22, viu? Galera que não foi inscrito aí no canal do meu amigo Caçador, se inscreva no canal, deixa o seu like, dê uma força lá pra Cadeira, menino. ajudar o canal se fortalecer, para que Poxa, esse homem não vai atirar, não, é? meu amigo caçador continue aí fazendo aí o trabalho dele e postando os conteúdos no grupo, viu, galera? É uns vídeos muito bacana, vale a pena assistir, né? E quanto mais inscrito tiver, mais o canal vai se fortalecer. Afinal de contas, o canal é criado por alguém, mas quem fortalece o canal é vocês aí que se inscreve e deixa os likes e os comentários, viu? Galera que não foi inscrito aí, se inscreva e dê uma força ao cara lá, que é um cara bacana de verdade, viu, galera? A gente agradece aí de coração, viu, turma boa? Ah, Ricardo, agora aí foi uma lapada, viu? Ué, doido, mano. Aí tratou aí esse tiro aí, viu? Saiu foi no jeito de temperar.